Bem-vindos a mais um programa Gestão de Negócio. Hoje vamos ter uma entrevista muito especial no estúdio montado aqui em Toledo de uma empresa que tem mais de 35 anos de história, começou justamente com os pais do entrevistado de hoje, na área de alfaiateria, que depois se transformou numa empresa de venda e aluguel de roupas para casamentos e festas e também depois ingressando no ramo de venda de tecidos e posteriormente se tornando uma empresa de venda online. Estará conosco o Júnior José Jacobs, formado em administração e também formado em direito pela Universidade Paranaense aqui da cidade de Toledo. Então fique conosco, vamos questioná-lo para entender como funciona esse ramo de negócio e, principalmente, o que estimulou e incentivou ele a continuar neste ramo que a mãe, juntamente com o pai, fundou há 35 anos essa empresa. Estamos aqui com a presença ilustre de um convidado especial para falar de um ramo muito interessante, o ramo de alfaiateria, que foi como começou com o seu pai e a sua mãe há 35 anos atrás, aqui na cidade de Toledo. Está conosco Júnior José Jacobs. Seja bem-vindo ao nosso programa, ao programa Gestão de Negócio. Então, gostaríamos, num primeiro momento, de entender a história dessa empresa, que tem mais de 35 anos de história, inclusive com 5 lojas, Toledo, Cascavel, Marechal Cândido Rondon, Guaíra e Foz do Iguaçu. E que estimulou, inclusive, você e o seu irmão, há 7 anos atrás, criar uma empresa de venda de tecidos. E deu mais um passo, que foi justamente jogar essa empresa para venda online também, além da venda física, para venda online e também com algumas novidades que você vai contar para nós aqui no programa Gestão de Negócio. Muito obrigado novamente pela sua presença aqui conosco. Sou eu que agradeço pela oportunidade, depois de passar pela universidade, estar alguns anos no mercado, ter esse convite de falar um pouco do que a gente tem realizado, né? Então, assim, é uma empresa familiar, eu sou o filho primogênito, mais velho, e num dado momento em que meu pai e minha mãe se conheceram, os dois já tinham esse ofício, ela costureira e ele alfaiate. Então, além da sociedade conjugal, surgiu ali uma sociedade também empresarial, onde ele, meu pai tinha um tio que estava ensinando ele a costurar, a minha mãe tinha aprendido a costurar desde criança no sítio, daquelas famílias que comprava lá uma peça grande de tecido e fazia roupa para a família toda, né? Então ela acabou aprendendo com a minha avó. E aí eles compraram o ponto comercial, né, que já existia, da alfaiataria modelo, como se chamava a empresa naquela época, porque esse tio do meu pai queria voltar para o Rio Grande do Sul e ele queria se desfazer da alfaiataria dele. Era uma lojinha bem pequena, né, 34 metros quadrados, poucos cortes de tecido lá e umas 2, 3 máquinas de costura. E ali eles começaram esse sonho deles, né? No começo era mais o feitio, né, era muito comum os homens mandar fazer calças e ternos, né? Então eles trabalhavam muito com feitio masculino, mas aí eles tiveram a primeira visão que deu foi uma guinada assim nos negócios. Eles foram pioneiros na nossa região para aluguel de roupas, né? Tinha um valor muito mais agregado, porque daí em vez de você apenas beneficiar uma matéria-prima para vender uma vez só, quando você tem um vestido de noiva ou um vestido de festa ou até um terno, pendurado lá no cabide, você pode alugar ele 1, 2, 3, 4, 5 vezes. E a minha mãe e meu pai pensaram nisso lá, né, há praticamente 30 anos atrás. E aí eles surfaram essa onda, desse crescimento inicial. Hoje esse já é um mercado
que quem estuda administração sabe, né, na linguagem assim, amadurecido, né, já se profissionalizaram vários concorrentes, muitos inclusive dos quais trabalharam como funcionários desse negócio dela e dele. E, então hoje ele é um mercado bastante concorrido, mas ainda assim lucrativo, né, no ramo de serviços. E aí eu e os meus outros dois irmãos, né, nascemos envolvidos aí vendo os pais falando de negócios, se demite, se promove, se contrata, cliente que reclamou, cliente que elogiou, e todos os perrengues do dia a dia empresarial, né, que geralmente se acorda muito cedo para abrir a loja e não sabe que horas vai voltar para casa. Então eu, como criança, muitas vezes vi minha mãe muito pouco, né, chegava tarde da noite, às vezes vinha para jantar e depois voltava para a empresa trabalhar e trabalhava finais de semana. Mas assim a gente pegou gosto também pelo trabalho, um carinho. Eu trabalho na empresa já desde os 13 ou 14 anos, comecei como contínuo, fazendo serviço de ir para o banco, de atender telefone e tudo mais. E até isso ajudou bastante na minha escolha, porque uma coisa que eu ouço hoje, né, de gente um pouco mais nova do que eu, estou com 32 anos agora, né, é até um pouco cruel para um jovem escolher aos 17 o que ele vai ser para sempre, né, como escolher como profissão. E para mim essa decisão foi tomada assim com uma certeza grande quando eu escolhi minha primeira formação foi administração, porque eu já estava alguns anos ali envolvido com o negócio da família, então eu sabia que aquilo ia ser importante para mim e eu gostava, né? Depois, mais para frente, a área que eu vim me especializar mais foi marketing. Então, o primeiro negócio que eu me envolvi mais solo assim foi uma revista de noivas que a gente criou dentro do ateliê. Era uma ideia de ter um produto que alavancasse a marca, que desse um glamour. Quando a gente fala de moda, principalmente a moda festa, ela é, entre aspas, um supérfluo, né? Não é aquela moda do dia a dia, né? E ela veste momentos únicos na vida, principalmente de uma mulher, né, que anseia muito, às vezes, pelo seu baile de debutante, pelo seu casamento ou pela sua formatura, né? Então, a gente fez essa revista de noivas, editei ela junto com uma equipe que eu coordenava por 10 anos. E aí, vocês vão perceber na minha história, na história da empresa, que quando você fala de uma empresa que tem mais de 30 anos, é necessário se reinventar. E cada vez os ciclos são mais curtos, né? Essa revista durou 10 anos, ela teve a sua última edição em 2016, e o principal motivo da gente descontinuá-la, a gente chegou a fazer editoriais fora do Brasil, que eram fotografados, né, com as peças que a minha mãe criava, não eram peças que ela comprava, ela é uma estilista que cria moda mesmo, né? Mas a gente descontinuou porque viu que as pessoas começaram a olhar para os seus smartphones mais, inclusive, do que para seus televisores, né? Então, a gente já não olha mais tanto um outdoor, quanto olha para a tela do celular, é a tela principal. E aí a gente usa menos papel e se interessa menos por publicações, né? Tanto é que a gente vê aí, há pouco tempo, né, grupos grandiosos, né, como Editor Abril e tal, né, fechando vários títulos, vendendo, abrindo, né, até falência. Então, eu acho que a gente precisa, sim, ter essa humildade. Quanto maior uma empresa fica, mais riscos também dela não conseguir se adaptar no mercado, né? E a gente abandonou a revista e aí tentou um aplicativo de casamentos para noivas, foi um negócio que não deu certo. Então, também para que fique aqui, que nem tudo dá certo, foi investido um bom dinheiro nesse aplicativo, ele não vingou. Mais para frente eu fui entender que nessa aposta o que a gente errou é que as pessoas na internet no Brasil não é tão boa, elas economizam o 3G, a gente se interessa muito pelos aplicativos principais, um aplicativo de banco, WhatsApp, né, umas redes sociais, alguma coisa que você usa ali no dia a dia, mas a gente desconsidera outros aplicativos secundários do smartphone. E esse nosso aplicativo era um planejador de casamentos e ele acabou não dando certo. Só que no mesmo ano que surgiu o aplicativo, que foi 2015, a gente já tinha aberto uma loja de tecidos física na cidade de Cascavel, né? E a loja de tecidos, ela também foi uma maneira de diversificar um pouco o nosso negócio. Pensem comigo, minha mãe já estava no alto da carreira dela com 5 lojas de locação de trajes para festas, né? Então, Toledo, Cascavel, Rondon, Guaíra, aquela região aqui oeste do Paraná, com essas 5 lojas. Só que aí muitas pessoas começavam a entrar na loja para provar um vestido, né, já uma estilista consagrada com essa revista e tudo mais que aconteceu ao longo dessa carreira, copiavam o modelo dela, tiravam foto escondida no provador, e a gente passou a ter um incômodo com isso, reclamar inclusive. Até que surgiu um momento
que minha mãe estava comprando tecido de um vendedor de loja de tecido e pediu um desconto. E o rapaz falou: olha, dona Inês, eu não posso dar esse desconto para você, mas o dia que eu tiver a minha loja de tecido, eu vou te dar esse desconto. Minha mãe ficou meio pensativa e falou: ah, eu também queria ter uma loja de tecido. Ela saiu daquela loja, deixando o recado, eles ficaram meio que assim, veio falar comigo e aí eu falei: olha, mãe, aí tem uma ideia de negócio boa pra gente. A gente vive reclamando aí das pessoas que vão lá, as costureiras acabam sendo uma ameaça para nós. Então a gente abriu essa loja de tecido em parceria, essa única loja com esse rapaz, que é o Valmir, que é estilista também, tinha uma carteira de clientes, tinha experiência no ramo. Somamos aí esses talentos, né, e o nosso capital, nossa experiência empresarial, e abrimos uma loja de tecidos física, que foi um sucesso. Hoje, muitos dos nossos concorrentes, inclusive, que têm outras lojas de locação, compram tecidos da gente. Essas costureiras dos bairros todos viraram parceiras de negócio, porque além de comprar tecidos conosco, elas indicam as clientes delas, que elas, né, costuram na redondeza aí. E veja bem que antes a minha mãe comprava tecido em quantidades menores e pagava preço de varejo. Agora a matéria-prima dela é comprada no atacado, porque ela é inclusive uma revendedora. Então a gente conseguiu ainda uma redução ali no custo de produção dessas peças exclusivas que ela aluga. Tá? E aí, sempre buscando mais, né, querendo algo melhor, a gente acabou abrindo uma loja de tecidos também na cidade de Toledo. Só que por ser uma cidade um pouco menor, ter já uma concorrência forte, talvez por não ter estudado tanto o mercado, fomos no embalo aí dessa loja que já vinha fazendo um bom sucesso, a loja de Toledo não ia muito bem, o que também nos fez a pensar. Quando você tem um problema, a verdade às vezes ele é uma dádiva, porque ele força mais o empreendedor a buscar uma solução para aquele problema. Sim, e o problema traz oportunidade. Traz oportunidade. Então, a própria ameaça, como você citou, o fato das pessoas irem e levarem, às vezes, até a costureira junto para experimentar uma peça desenhada pela sua mãe, que estava lá para alugar, e experimentavam e levavam a costureira justamente para copiar aquela peça. Então, no primeiro momento, gerou todo o incômodo que depois acabou se transformando numa oportunidade de negócio. Olha como funcionam as coisas. Então, sempre, todas as ameaças trazem também oportunidade, como as crises. A crise nada mais é do que uma oportunidade para você reavaliar o que você está fazendo, porque as crises são passageiras. E quando passa a crise, você tem que estar preparado. É o caso que aconteceu com a empresa, da dona Inês, mãe do Júnior José Jacobs, que está aqui conosco. Mas para a gente continuar entendendo e essa evolução da abertura dessa empresa para atender uma ameaça que virou uma oportunidade, e depois a abertura primeiro em Cascavel, da segunda loja aqui na cidade de Toledo, e a dificuldade que passaram pela concorrência, por ser um mercado menor, olha só, trouxe novamente a dificuldade, a ameaça, trouxe uma oportunidade. Então, continue conosco para a gente entender que oportunidade é essa. Era uma vez uma garrafa PET. Veio a reciclagem e a transformou em tecido, vassouras, madeira plástica e até casco de barco. Você tem um papel importante nessa história. Colocar os plásticos, papéis, vidros e metais no lixo seco. Separados dos restos de alimentos e outros materiais orgânicos no lixo úmido. Isso facilita o trabalho dos catadores, gera empregos e poupa recursos naturais. Mude de atitude, separe o lixo e acerte na lata. Governo Federal. Então, combinado lá em casa amanhã depois do trabalho? Cara, amanhã não vai dar. Amanhã é meu dia de sofrer um acidente. Vai já? É. A pedra do esmeril vai soltar e esmagar meu olho esquerdo. Vou ficar te devendo. Programa Trabalho Seguro. A prevenção é o melhor caminho. Eu estou aqui para te apresentar a Unipar Social. Você sabia que a Universidade Paranaense
é uma instituição comprometida também com a comunidade externa. É isso mesmo. Além de oferecer todo o suporte necessário para os seus alunos, ela investe todos os anos em mais de 300 projetos que beneficiam cerca de 1 milhão de pessoas, direta e indiretamente no seu raio de influência. E eu tenho mais uma boa notícia para te dar. Agora você fica por dentro de todas essas ações acessando o site social.unipar.br. Unipar Social, transformando projetos em benefícios. Como vocês perceberam, todas as ameaças trazem também oportunidades. E na vida do Júnior e da mãe dele, que criou juntamente com o pai dele há 35 anos uma loja que se multiplicou e hoje são cinco lojas que trabalham no aluguel de trajes para casamentos e para festas, ele se inspirou no trabalho da família e montou uma loja de tecidos, justamente em função de uma ameaça. E da ameaça surgiu uma loja em Cascavel e, na sequência, uma loja em Toledo. A loja em Toledo, por não ter feito, talvez, um estudo melhor de mercado para analisar a concorrência e por ser uma cidade menor e uma concorrência já estabelecida na cidade, começou a passar por dificuldades em termos de volume de vendas da loja de Toledo. E olha só, mais uma vez, a ameaça se transformou em uma nova oportunidade. Que oportunidade foi esta, Júnior? Então, aí quando você pega os números, né, não está batendo, a gente se preocupa e começa a questionar. E aí eu tinha, já por estar me envolvendo com aquele aplicativo de noivas e casamentos que não deu certo, né, essa vontade de investir mais no digital. Então a gente pensou assim, mas dessa vez mais pé no chão, como que a gente poderia começar a vender online os tecidos, né? Porque a princípio até muitas pessoas duvidavam, mas tecido tem que pegar, tem que ver a cor, tem que ver o caimento, só a costureira vai comprar e olha lá, né? Só que não é bem assim, né? As pessoas estão comprando já naquela época, né, hoje mais ainda, praticamente tudo pela internet. Então a gente pegou da maneira mais simples possível, comprou uma câmera fotográfica profissional, um estúdio pequeno, e falamos com o pessoal de TI, né, para fazer uma integração do nosso ERP, né, do nosso software de gestão da loja física, para integrar esse estoque com a plataforma de e-commerce. Então assim, se eu vendesse um metro de tecido online ou na loja física, ele ia estar sincronizado, então eu ia entregar, né, não ia vender algo que eu não pudesse entregar. E detalhe que eu e meu irmão sempre entra comigo, geralmente a ideia é minha, mas eu preciso do dinheiro dele também e da habilidade dele como bom controlador. A gente gosta daquela definição assim, que tem o hunter, né, o caçador, e o farmer, que é o fazendeiro. O meu irmão, ele faz mais o papel do farmer, né? Fazendeiro é bom em cuidar dos processos e eu não gosto muito das rotinas administrativas, eu gosto mais do empreendedorismo, do marketing. Então, né, só para entender vendas. Um pouquinho, Júnior, você é formado em administração e em direito. É. E um dos teus irmãos, que é o seu sócio, uhum, também é formado em administração e contabilidade. E a segunda formação dele? Contabilidade. Ah, então tá explicado. Por que ele é o fazendeiro? Controles, isso. Então o controle é com ele. É. E só que ele sempre me apoiou assim cegamente nos empreendimentos, né? Alguns deram errado, mas no balanço geral a gente está bem positivo. Então ele... Só que a gente não avisou a minha mãe que a gente ia fazer esse e-commerce. Quando estava tudo comprado, tudo pronto, tudo funcionando, tudo do nosso bolso, já investindo lucros dessa primeira loja física, a gente chegou para ela e fez uma proposta irresistível, porque a loja física de Toledo era dela, o estoque todo. A gente falou, mãe, a gente quer vender o seu estoque da loja física online e te dar todo o dinheiro por 3 meses para ver se funciona vender online. Então ela não ia perder nada, o risco de dar errado e do prejuízo era nosso. Ela aceitou, e daí as vendas foram assim: primeiro mês, R$3.000 de venda, segundo mês, online. Segundo mês, 7 mil, terceiro mês, 14 mil, depois 22 mil. E assim foi, galopante o crescimento. A gente foi tendo que aprender tudo sobre e-commerce, né?
E graças a Deus hoje a loja vende muito bem, muito mais, né? Múltiplas vezes o que vende as lojas físicas. No varejo de tecidos finos no Brasil hoje é o primeiro lugar, né? Primeira qual, loja online do Brasil. Qual que é o nome da loja, Júnior? Quem estiver nos assistindo pode digitar aí no seu computador, no seu celular, maximustecidos.com.br. Ou digite comprar tecidos no Google, vai ver que provavelmente vai ser o primeiro resultado Maximus, que o Google vai mostrar. Com o. É isso mesmo, com Maximus Tecidos. Maximus Tecidos. Que é o nome da loja física também. Também da loja física. E o nome da empresa da sua mãe? O ateliê é Maximus Atelier. Maximus então a gente manteve o nome, né? Manteve o nome para o grupo, né? Só que daí tem agora vários, né, braços. E na venda online há quantos anos? Na venda online a gente está desde maio de 2015. Então vamos fazer 4 anos agora em maio de 2019. Fazer 4 anos. E a loja foi a loja pioneira em venda online? Não foi a loja pioneira. A gente desbancou gente que já estava. Quando a gente entrou, tinha sites com 8 anos de mercado, né? Só que, assim, um pouco acomodados, né? E qual que foi o diferencial que vocês tiveram para conseguir ter esse crescimento exponencial? Eu acredito que em algum momento a gente encontrou o nosso propósito. Tem muitas empresas que gostam da sua missão, visão e valores em quadros, né, colocados na empresa. Eu acho isso importante, isso é base fundamental do planejamento estratégico. Só que a gente até abriu mão desse nome missão e a gente escolheu o propósito. O propósito da Maximus Tecidos hoje é resgatar o hábito de costurar. Então a gente coloca isso no coração dos funcionários. Os funcionários têm que saber, os colaboradores têm que saber e lutar por isso. E os nossos clientes também saber, e aí as nossas atitudes têm que nortear. Então a gente, com base nisso, entendeu que não só vender tecido, a gente precisava melhorar o acesso dos tecidos para as pessoas. Então, e não quer dizer vender mais barato, né? Mas fazer as pessoas entenderem melhor como usar os tecidos. Então, gravar vídeos, produzir conteúdo gratuito de qualidade. As costureiras, que são a nossa principal persona, elas é uma mulher assim, o nome dela mais comum é Maria, tem seus 35 anos a 40 anos em média, já é mãe de família, tem filhos às vezes pequenos em casa, lida com os filhos, lida com o lar, o marido trabalha fora, ela teve que, por uma família, abrir mão de trabalhar, está um pouco desatualizada. A costura chega na vida dela como uma certa emancipação, porque ela tem a sua renda própria, que às vezes apoia e sustenta a família, às vezes sozinha, porque às vezes o marido fica sem emprego e ela tem as costuras ali no bairro que sustenta a casa toda, né? E ela não tem, na maioria dos casos, uma formação superior, não sabe como se informar, então a gente produz muito conteúdo, dá tecido para as influenciadoras digitais que têm canais no YouTube ou no Instagram, porque elas acabam produzindo esse conteúdo, então a gente fornece a matéria-prima para que elas não tenham esse custo, porque a gente quer cada vez mais pessoas costurando, lembrando, resgatar o hábito de costurar. E assim também a gente descobriu que era interessante passar a vender livros, réguas, moldes, tudo que fosse desse universo da costura, né? Para resgatar isso mesmo, isso é uma coisa bonita. A maioria das pessoas que estão nos assistindo tem uma idade parecida com a minha ou não. Com certeza tem uma costureira na família. Se a mãe não costurava, a avó costurava. E as mulheres, assim como a gente acredita muito no retorno à costura, assim como recentemente aconteceu o retorno a cozinhar, né? A gente passou por uma geração que meio que negou os trabalhos domésticos. Negou e agora estão voltando a estudar. E é chique agora cozinhar. Fazer cursos para atender isso, familiares, amigos, isso e mesmo fazer um prato diferenciado. Isso mesmo. Então eu acho que a próxima onda que está para vir, e a gente, né, quer que isso aconteça, porque é o nosso mercado, a gente está lutando por isso, é esse retorno aos trabalhos manuais. A gente vê, né, no macro, assim, a automação. O meu filho não vai nem ter carteira de motorista, porque o carro vai dirigir sozinho, né? A gente vê essa reinvenção das pessoas, até o ensino superior, vários mercados estão mudando por causa da tecnologia, né? E a gente sabe que muitos empregos estão desaparecendo. Então, por isso que as pessoas estão se voltando com mais tempo livre, talvez as cargas horárias de teletrabalho caiam aí, para colocar todo mundo ter um emprego, caia para 6 horas, 4 horas. Enfim, o ser humano daqui para frente vai ter mais tempo livre. E tendo mais tempo livre, ele tem mais tempo para atividades manuais, experiências, enriquecer. Eu gosto de pensar que estamos indo para um caminho onde a gente compra menos coisas e compra mais experiências. Porque o ser humano passa a entender que nós temos mais felicidade nas coisas, nas experiências, do que nas coisas, né? A gente, antes de começar o nosso bate-papo, falou um pouco sobre isso, né? Então, hoje, a loja
está bem, estamos trabalhando inclusive até com o lançamento de cursos online para profissionalizar essa costureira em pequenas habilidades, né? Para aquela que não pode pagar uma faculdade de moda, para aquela que, né, que ela vai depender de um livro, de uma coisa mais barata, mais acessível e que dê uma profissionalização um pouquinho mais rápida para ela, né? Então investir em estúdio, toda uma estrutura para produzir esse material? Não tão profissional quanto que a gente está aqui hoje, nessa entrevista, mas o básico necessário, essa foi uma lição que também eu tive. Hoje muitas pessoas têm dúvida, mas eu não vou começar a gravar vídeos, ensinar a falar o que eu sei, porque eu tenho vergonha, porque eu não tenho uma câmera adequada. Hoje os nossos celulares são muito mais poderosos do que a nave que levou Neil Armstrong lá a pisar na Lua. Entendeu? Uma curiosidade, Júnior. Tecidos, cursos que você comentou, que estão indo para o ramo de cursos também, para justamente atender aquela costureira. Porque automaticamente, ela melhorando o trabalho dela, ela vai passar também a comprar mais, a consumir mais produto da loja que você vende, que vocês vendem. Vocês chegaram a ingressar na venda de aviamentos também? Sim, mas ainda não com o volume que a gente quer chegar um dia, né? O que vocês vendem de aviamentos? A gente vende um pouco de zíper, linha, barbatanas, elásticos. A gente escolheu alguns aviamentos que são essenciais, que de vez em quando acaba na casa da costureira. Então nem é pela margem que ele oferece, mas é para eu dar uma solução melhor. Porque a costureira entra no site da Maximus e além de comprar o tecido na cor e na quantidade ideal, que ela acabou de fechar o feitio com a cliente que saiu ali da casa dela, né, da loja dela, ela também não precisa ir para a rua, porque eu estou comprando tecido na internet, mas vou ter que ir para a rua comprar o zíper ou algum aviamento que me acabou aqui. Disso. Então, na mesma caixinha que o carteiro vai entregar, vai ter tudo. Então, às vezes, é você ter que manter um produto no seu portfólio que não é tão lucrativo, que é difícil de manusear o estoque, enfim, mas que ele, no conjunto da obra, ele agrega um valor. Porque você tem que pensar na solução, né? Na transformação que o teu produto, a tua empresa, traz para a vida da cliente. Né? Justamente foi nisso a pergunta, Júnior, porque você já imaginou estoque de zíper, botões e o controle desse estoque para você estar encaminhando junto com o tecido? Mas então, tem várias escolhas para aumentar o portfólio. Então a gente optou em ir para o lado da educação, porque percebeu que além de ter uma boa margem, de ser rentável, é legal você ver as pessoas, até os depoimentos que elas dão. Nossa, mas esse livro fez a diferença, né? Ou esse curso, agora eu estou valorizando mais o meu trabalho, eu vou poder cobrar mais, eu sei me posicionar. E a gente percebe que tem até uma carga de empreendedorismo que a gente passa nesses cursos para costureira, porque muitas vezes ela não se vê como uma empresária. Eu sou só uma costureira. Valorização profissional. Mas mesmo que ela estiver em casa, sozinha, sem nenhuma funcionária, e parando de costurar para ir fazer o almoço, ela é uma empresária, uma autônoma, uma profissional. E a partir do momento que ela se entende assim, ela começa a galgar, né, novos degraus. Até teve uma coisa rápida que eu quero compartilhar, então, no último vídeo que a gente gravou um workshop, a gente mostrou para elas uma pirâmide do sucesso na área da costura, para elas entenderem como é que você cresce a carreira de uma costureira do zero no mundo da moda. Então, vocês imaginem aí uma pirâmide, tá? Na cabeça de vocês, assim. E na base dessa pirâmide, você tem uma costureira, que é uma costureira que começou a costurar agora, fazendo ajustes e consertos, que é o mais básico. Se você tiver que aprender a costurar agora, a primeira coisa vai ser alinhavar uma barra de calça, trocar um zíper. Só que você já consegue ganhar um dinheirinho cobrando por esses ajustes, tá? Então aqui é a base da pirâmide. Quando você pula para o segundo degrau, você já começou a confeccionar roupas casuais. Talvez fazer uma camisa, uma calça, um vestidinho, né? Uma blusinha. Você já consegue vender um produto acabado. Tem valor agregado nisso. Não é só o consertinho lá. A pessoa já compra uma roupa de você. E quando você pula mais um degrau, você já tem uma alcunha assim. Em muitas cidades tem lá, quem que é a costureira boa? A costureira boa é aquela mulher que mexe com moda festa, já sabe fazer um vestido de noiva, talvez, ou de festa, né? Então ela geralmente cobra mais caro,
E ela já tem um acabamento, um repertório maior. Como é que ela vai pulando degrau em degrau? Se profissionalizando, investindo em educação, né? Se valorizando mais tanto a parte técnica, habilidade técnica, como habilidades empresariais que vão surgindo. Porque depois que ela é uma costureira boa, que quer pular para um outro degrau, ela vira uma empresária da moda. Agora eu quero contratar para eu entregar para mais pessoas, né? Aumentar o meu volume de produção. Ah, você já está contratando, você tem direito trabalhista, você tem contador, você tem CNPJ, no mínimo teu MEI, você paga mais boletos e daí você tem um fluxo de caixa, você não sabe o que significa isso, mas você está tendo que lidar com isso no seu dia a dia, por mais que não saiba. Então, depois você vira uma costureira empresária, você pode virar uma estilista celebridade, até o mito, né? O mito, a gente tem nomes que cravaram esse nome na história, Chanel, Dior, né? Grandes estilistas, né? Então, quando a pessoa tem acesso a esse pequeno conhecimento, que eu tentei passar muito breve lá, eu fui um pouco mais detalhista, né? Ela consegue vislumbrar um caminho aonde ela pode crescer. Ela se valoriza e enxerga o futuro. E olha, é um caminho a seguir. Que eu posso chegar lá e traço objetivos e começa a pensar no serviço dela como negócio. Isso realmente é muito interessante. Você que está aí nos acompanhando deve ter ficado com muitas questões na cabeça. Mas o programa é curto, é um programa que não dá espaço para a gente estender nesta entrevista, mas podemos sim convidar o Júnior para outros programas, para tirar aquelas dúvidas que ficaram. Então, muito obrigado pela presença aqui conosco, Júnior. É uma história muito interessante, marcou muito. Vocês prestaram atenção que toda dificuldade e toda ameaça traz uma oportunidade. E foram justamente essas oportunidades que a mãe, o pai do Júnior e principalmente ele, juntamente com o irmão, souberam aproveitar e estão aproveitando até hoje. Desde a criação do book, da revista de noivas, que circulou por 10 anos, depois a tentativa frustrada de criar o aplicativo que não deu certo, mas o aplicativo que não deu certo trouxe a oportunidade dele enxergar a venda online, que hoje representa 10, 11, 12 vezes do faturamento da loja física. Muito obrigado mesmo pela sua presença aqui conosco. Termina aqui mais um programa Gestão de Negócio. Escreva para nós através do nosso e-mail tv@unipar.br. Muito obrigado pela sua audiência.